Aqui, ó, um Arlequim de quarta geração, ó. Lindo demais. Olha o detalhe dele aqui, ó. Bem puxado pro branco, ó. Olha que lindo. Olha a cauda. Tá vendo? Só aqui na Chácara Novo Horizonte RJ, excelência em aves ornamentais. Aí. Que lindão. Olha que azul top. Valeu? Mais informações, fala comigo.